Durante rondas pelo bairro Morada do Sol, a polícia perseguiu dois homens em uma moto com atitudes suspeitas. Por volta de 1h40 da manhã, né, prendeu duas pessoas foram perseguidas, né, por as motos patrulhamento no bairro ali da Morada do Sol. Foi pedido para o veículo ser parado, não pararam, e ali no quilombo eles perderam o controle e vieram a cair. Um das pessoas foram presos, que era Jefferson Gomes de Souza. A moto que foi encontrada se trata de uma moto YBR FAM de cor preta, placa OEA 3193, e a proprietária é cariolana, né? Ela também mora ali no bairro São Zé. Ela foi até a central de flagrante, né, porque ela reconheceu o veículo e foi apreendida. E uma outra motocicleta foi encontrada abandonada próximo a um posto de gasolina na BR-316. Ainda de acordo com a polícia, essas motos recuperadas têm as mesmas características das motos utilizadas nos assaltos. Nós também encontramos uma Bros preta, com as mesmas características das Bros que estava praticando alguns furtos ou roubos aqui na cidade. É uma Bros preta sem placa, que estava com chassi picotado. Então a gente orienta as pessoas que tiveram alguma Bros furtada ou roubada, que procura a central de flagrante para ver se não é o seu transporte ou seu veículo. Nós também apreendemos também uma moto, né, próximo ali ao Premier, né, onde se encontrava duas pessoas conduzindo essa motocicleta. É uma Yamaha de cor roxa, né, onde ela se encontrava com chassi picotado, né, e sem placa. As condutoras eram Mariana e Cassivânia, né? Só que ao consultar esse veículo, o veículo estava totalmente legal, mas se trata de que o veículo é da Secretaria Municipal de Saúde de Francisco Santos, né? A placa do veículo é NW7882. Então aí depois cabe aí a secretaria procurar a central de flagrante para explicar se esse veículo foi roubado ou foi furtado do município. A população anda assustada e o sentimento é de insegurança. Eu deixo, mas é com medo, né? Porque aqui sempre tem notícia de que a moto é roubada, até na rua do capitão roubaram uma vez a moto em frente à casa dele. É muito perigoso, não tem assalto muito demais, todo dia a gente vai falar que rouba moto aqui. A gente sempre deixa assim com aquele cuidado, é de olho. Deixa com um olho na frente e outro atrás, direto. Sempre procurando deixar no melhor lugar que tem mais segurança. Onde tem câmera, essas coisas assim, para a gente ficar mais atento.